Uau! Uau, tem uma galera aqui dentro, cara. Olha que da hora. E um botão que não serve pra nada. Olha que da hora. Hunter? Que cara. Ele tem o olho do lado da cabeça. Olha que da hora. Da hora. E ele tem uma coisa encantada. Olha, cabeça de creeper, de esqueleto, tudo na parede. Olha, esse bagulho de textura é legal, cara. Tem um pouquinho da espinha dorsal ali, ó. Muito bem, Hunter, fale comigo. Mais um, não? Bem, não importa como você chegou aqui, você está preso aqui agora. Mas, e daí? Um lugar é tão bom quanto o outro, enquanto você tiver um chão sólido embaixo do seu pé, certo? Eu sou o caçador por aqui, e se você. E se você quiser, eu compartilho as minhas caças com você. Legal. Mais alguma coisa você tem pra me falar? Ah, não. Você já tá me dando. Ok. Pera. Tocha. Desculpa. Ordens do chefe. Não posso ajudar você até que algumas coisas sejam acertadas com ele primeiro. Tá bom. Caçador. Ei, aquela é a minha cabeça? Aquela é a minha cabeça. Quando foi que você tirou a minha cabeça? Não, minha cabeça tá aqui. Minha cabeça tá ali e aqui. Ok. This is creepy. Slowly walk away from the creepy man who collects heads. Um galo. Herbalista. Ela também tem o olho do lado da cabeça, mas ela é toda bonitinha. Ela tem uma florzinha. Ela é toda bonitinha. Ah, deu um girozinho só pra eu ver. Olha só, que saidinha. Herbalista, fale comigo. Ah, olá, estranho. Prazer em te conhecer. Eu sou a única herbalista desse pequeno lar, esse pequeno lar no céu nosso. Eu posso te ajudar com plantas raras, se que você estiver tendo problema para encontrar. Ah, e se você não fez ainda, você realmente devia falar com o Gnoll Boss. Ele meio que tá tomando conta daqui. Ah, ok. Então. Ela foi, me cumprimentou. Muito legal. Tem esse nariz. Isso é um nariz, então, não é isso? É isso, esse é o nariz. Isso é o seu olho. Isso é a sua boca. Seu nariz. E você vai dar outra giradinha? Não. Eu realmente sinto, mas eu não posso trocar com você até que o Kino Boss diga que eu posso. Você tem que falar com ele. Ok, trocar. Essas pessoas fazem trocas. Trocas. O que que tem aqui embaixo? Danger, danger. Não. É a caminha deles. Olha essa mesinha. Olha essa mesinha. Que é isso, cara? Eu quero fazer essa mesinha. Eu quero fazer essa mesinha. Eu quero mesinha. Mesinha. Muito bem, nós temos mais gente aqui dentro. Ah, tem esse pequeno correndo aqui. Oi, o que que é você? Você é o Pup. Pelo menos é bonito aqui. Oi! Cuidado pra não cair. Eu tô entediado. Que bom. Arcanista. É outro desse cara. Ah, ele também tem o olho do lado da cabeça. Isso é um bigode? Eu não sei. Todos eles têm um negócio feio na cara. Não, não é um bigode. Essa é a sua narina gigante. Ok. Não use a mesa de encantamento ou a bigorna sem permissão. Permissão de quem? A mesa de encantamento. E a bigorna. É a bigorna nesse pacote de textura, foi legal. Isso acabou ficando uma mesa de madeira. E essa mesinha da hora de novo. Isso é uma vela. Uau, velas, velas, velas. E a coisinha brilhante de novo. E aquilo ali. Ok. Fale comigo. Saudações, estranho. Então você está preso aqui também, não está? Bem, não perca a esperança. Nós sobrevivemos muito bem até agora. Nós até mesmo construímos esse pequeno lugar para nós mesmos. Eu acho que você vai encontrar coisas não são tão ruins. Você vai descobrir que as coisas não são tão ruins quanto parecem. Eu sou o arcanista residente. Se você precisar de algum item mágico ou taumaturgia, eu vou fazer o que eu puder para te ajudar. Por favor, fique a salvo lá fora. Legal você. Mais alguma coisa? Eu não quero ofendê-lo, mas até que Gnoll Boss nos esclareça os assuntos, eu não posso ajudar você no seu caminho. Certo, é big deal. E um mercador. Que também tem velas e plantas estranhas e.
por alguma razão, isso é muito mais estranho que as velas. Olha isso. E você tem um olhão arregalado, tem um medalhão. Muito bem. Baú? Não. Hã? Não? Não? Nesse. Naquele? Não. Naquele outro? Não. Desculpa, eu tinha que tentar. Uma caranava! Tem coisas? Quer coisas? Venha, olhe. Muitas coisas aqui. Você compra, você vende, você vem aqui. Sempre bem-vindo. É, a gente vai fazer uma voz de vários um chinesinho. Muito bem. E esse é o Gnoll, boss. Ele é bem felizão. Licença, Pup. Pup é filhote. Licença, filhotinho. Que é isso? Você tem uma mancha na cara? Não, você tem um tapa-olho. Ah, tu é badass. Olha só, tapa-olho. Muito bem, Gnoll, boss. Bem-vindo ao nosso refúgio no céu. Se você estiver procurando por ajuda, você pode ser capaz de... Nós podemos ser capazes de te ajudar. Você coça nossas costas e nós coçamos a sua, estranho. Fale com os outros por aqui e com certeza eles vão ter algumas coisas pra você. Como líder deste lugar e o mestre de tarefas atuante, eu também posso te oferecer um trabalho ocasional ou outro. São meio estranhos. Eu normalmente não pago como os outros pagariam, mas algumas vezes a experiência que conta, não? Certo. Mas, primeiras coisas primeiro. Antes que eu possa aceitar você como parte de nossa família aqui no Refúgio do Céu, você precisa provar... Você precisa provar o seu valor. Assim como todos nós tivemos. Manche seu sangue em batalha contra os monstros que aparecem nesse reino e eu vou completar a sua iniciação. E exatamente como isso funciona? Manchar de sangue minhas mãos. O que você quer? Você quer... Oh, well done. Oh, aparentemente eu terminei. Claramente você tem o que preciso para fazer parte do Sky, do Refúgio do Céu. Eu recebo você de braços abertos. Os outros e eu estamos solenemente abrindo troca com você. O que quer que você queira, venha nos ver, venha ver o que nós temos a oferecer. Eu tenho mais alguns trabalhos em mente para você. Venha me ver de novo quando você estiver perto, pronto para avançar. Parabéns em tomar os seus primeiros passos por aqui. Plim! Agora, eu não entendi. Sujar minhas mãos de sangue, aparentemente... Ah, tem essa guia também, olha só, eu vacilei. A guia, muito bem. Por que que tem NPCs aqui? É porque o meu mod mais favorito de todos os tempos, que é um mod que eu uso com frequência no show, no canal, foi utilizado pelo criador do mapa para criar várias coisas no mapa. Então, senhoras e senhores, esse é o Custom NPC. É... Entanto que a guia de quests também é do Custom NPC. E eu esqueci que as quests estavam funcionando. Muito bem, aparentemente agora todas as pessoas podem trocar comigo. Vamos falar de novo com o mercador. Me mostre suas mercadorias. Vamos lá. Você quer Gold Nugget? Onde eu vou conseguir Gold Nugget, cristão? Você me dá Rubi? Rubi? Safira Verde e Safira... Tá. Nicolite? Eu não sei o que é Nicolite. Redstone? Eu sei o que é Redstone. Lápis Lazuli? Oh yeah. Esmeralda? Cobblestone? Cobblestone eu posso trocar... 4 por 1. Um cobblestone de basalto. Yeah. Cobblestone. Eu posso trocar por mármore. Ó só, tá vendo? É aquilo que eu falei pra vocês sobre você ter um mapa no céu, onde você tem recursos limitados, mas aí você chega e... Só tem coisa cinza pra você construir. Ou é bloco cinza, ou é pedra cinza, ou é tijolo cinza, e cinza, cinza, cinza. Não fica lá um negócio muito bacana. Aqui eles estão dando variedade, preto e branco. Eu tenho que fazer um tabuleiro de xadrez agora, né, gente? Eu preciso. Muito bem. Mercador, você tem umas coisas interessantes, mas... Arcanista. Eu preciso de materiais. Uma barra de ouro. Eu pego um
Dual Shard. Não sei o que é isso. Nugget, eu pego âmbar. Com diamante, eu pego um fragmento de conhecimento. Pô, bacana. Gold Nugget, eu pego Soul Sand. Uau. Uau, bastante. Com Nether Wart, eu pego Glowstone Dust. 8 Nether Hack. Ou 2 Endstone. Tá ok. Onde eu vou conseguir Gold Nugget e Netherrack? Ok, eu preciso abrir o Nether. Eu preciso abrir o Nether. Herbalista, me faça preços mais razoáveis, por favor. Por favor. Ok, vamos lá. Você quer pedra. Pedra troca por dirt. Ah, que legal. Cactus. Cactus? Eu não tenho cactus. Você troca por areia. Tá, areia eu faço vidro, tudo bem. Cacau, eu não tenho cacau. Eu troco por neve, tá. Blaze Powder. Troca por Cinder Pearl. Isso é uma flor? Gold Nugget por uma Shimmer Leaf. Stick, stick é bom. 8 sticks por Rubberwood. 2 sticks por folhas. 32 por... Ah, os saplings, todos eles custam 32. Cogumelo por uma Lily Pad. O outro tipo de cogumelo por um arbusto morto, pra quê? E grama por fern. Cara, não tem grama, eu não tenho como. Uau, eu achei que esses caras iam dar uma facilitada. Não, estão jogando pesado. No meio do caminho tem um zumbi. Tem um zumbi no meio do caminho. Tem um creeper no meio do caminho. Gente, eu acho que eu vou ficar por aqui com vocês hoje. Caçador, você é o último. O que você tem pra me oferecer? Cogumelo. Witch. Cogumelo. Melão. Você troca por slime ball. Semente. Spawn chicken. Spawn sheep. Spawn cow. Posso fazer uma fazenda. Pão você troca por carne. String. Cow web. Ok, isso não vai me servir de nada. Chain helmet. Chain. Ok. Quer saber? Eu vou usar a cama de vocês. Muito bem. O que que eu posso conseguir aqui que é diferente? Sticks. Com ela eu... Sticks eu consigo novas plantas... Não, só consigo novas... Árvores, tá. Você troca alguma coisa? Eu quero completar mais ritos. Vamos ver o que eu tenho pra você. Ritual da Primavera. O solo aqui... O solo aqui é... Barren. Barren é... Seco. Seco de seca do Nordeste. O solo daqui é seco. Nossa herbalista pode fazer... Pode pegar mais pra você, mas 100 grama... Sem grama... Ter uma fazenda é um esforço inútil. Nós temos grama aqui que nós podemos oferecer a você, mas em troca, você vai ter que nos ajudar a coletar alguns recursos. Nos traga algumas toras para materiais crus e nós vamos te dar a grama que você precisa. Ok, dessa vez eu não vou clicar direto, dessa vez eu vou fazer o seguinte. Quests. Ah, aqui ó. Rito da Primavera. Eu fui pedido por Gnoll Boss para ajudar eles a pegar, a encher o Refúgio do Céu, a ajudar a manter o Refúgio do Céu, suprindo eles com madeira em retorno por um bloco de grama. E eu já tô com essa madeira toda, aquela brincadeira que eu fiz com a madeira, com o machado Tricapitator. Eu já vou resolver essa quest também, eu vou ganhar um bloco de grama! Isso vai nos ajudar por algum tempo. Muito obrigado, Sangue Novo. Pelo seu trabalho aqui está grama fresca, como eu prometi. Tome cuidado. Se você espremer isso, você vai achar difícil encontrar mais. Se isso acontecer, no entanto, procure nossa herbalista por ajuda. De fato, eu acho que ela e os outros podem ter trabalho para você. Bloco de grama pro super fabuloso guarda, super precioso. Cuidado com as beiradas. Arcanista, vamos falar com você. Ou abriu uma outra aba pra eles.
Você deseja os meus serviços? Você deseja ser útil? Sim, deixa eu ver se tem alguma tarefa que eu posso... que eu precise de atendimento. Quero aprender a encantar. Yes! Encantar itens é uma arte precária e imprecisa. Eu posso ensinar você... posso emprestar para você os meus aparatos de encantamento, mas eu receio que eu deva pedir um grande negócio em retorno. Se você puder me suprir com algum arcana necessário, eu vou ajudar... eu vou deixar que você use o equipamento livremente. E eu até mesmo vou te dar alguma coisa para começar a sua jornada de descobertas mágicas. Ok, você não foi muito específico. Quest. Encantamento. Oh, oh, oh... Aí você danou, hein? Bookshelf, você quer que eu faça livro? Pra eu fazer livro eu preciso de cana. Eu não tenho cana. Olho de aranha, tudo bem. Jack-o'-lantern. Jack-o'-lantern, se eu não tô enganado, é aquelas coisas que parecem frescas. Eu não vou conseguir pegar 20 naquela ilha. The plot thickens. Ah, a coisa vai ficando mais complicada. Mercador, você tem quest pra mim? Tem trabalho? Trabalho? Areia, vidro, cactos. Você quer areia? Vidro, cactos? Mas não tenho. Eu trago semente do deserto. Você pode fazer... você pode fazer fazenda do deserto. Boa pra você. Fazer a voz dele me irrita. Minha garganta. Me traga a pérola negra do homem alto. Eu vou trazer pra você semente do deserto. Oh boy. Nossa, eu forcei demais com a voz dele. Glass, olho de vidro. Eu tenho que pegar uma Ender Pearl. Ok, eu não queria ter que caçar Enderman, mas eu vou ter que dar um jeito. Caçador, você vai me pedir pra caçar coisas. Deixe-me pensar se tem alguma coisa que precisa ser feita. Ajuda com a fazenda. Sim, eu tenho alguma coisa pra você. O chefe disse que... o chefe te deu alguma grama, mas eu aposto que você ainda não pode fazer muita fazenda com isso. Me traga carne de zumbi e eu vou te dar alguma coisa que vai ajudar você a fazer fazendas mais fácil. Confie em mim e não pergunte coisas. Tá. Se eu tô com sorte, tenho 10. Será que isso serve? Farmhand. Não, você quer bem mais. Ele vai ajudar a fazer uma ferramenta que vai transformar farmas infinitamente mais fáceis. E por último, você tem um graveto e tem uma chave de boca. Ó, encaixa seu pescoço e desparafusa a cabeça. Herbalista. Só falta você, meu bem. Replacement seeds, farming supplies. Nossa. Ah, você quer me ajudar? Você quer me ajudar? Que bom! Eu gostaria de saber se tem alguma coisa... eu não pondero se tem alguma coisa que eu precise de ajuda. Minha voz de mulher é tão sexy, não é não, gente? Muito bem. Eu quero fazer plantação de cacau. Eu preciso de sugar cane e papel. É isso que eu preciso pra começar a resolver meu problema. Pumpkin seeds. É isso aqui que eu preciso pra resolver meu outro problema. Então eu preciso pegar essas duas quests. E aqui pra fazer crescer coisa... uau, ok. Então a minha brincadeira é fazer uma fazenda de verdade agora. Pra isso eu vou precisar de grama de verdade. Ok, vamos começar por aqui. E agora eu vou forçar minha garganta espetacularmente fazendo a voz de mulher para as 4 textos de quest que nós temos. Segura aí, galera. Se vocês não estiverem gostando, pula pro fim do vídeo ou para. De que serve uma fazenda que apenas serve um tipo de criação? Eu tenho uma grande variedade de coisas que você pode plantar. Cenouras, batatas, cogumelos. Mas os meus próprios suprimentos de trigo estão acabando. E minha barriga está roncando que nem o mercador quando ele fica acordado até de noite. Por favor, me traga alguns pães frescos bem gostosos e eu vou te dar um bocado de coisas para plantar. Ok. Quest 1, pega. Quero mais uma quest. Já sumiu, legal. Cacau. Se você quer expandir a sua fazenda, que tal plantar cacau? É fácil de crescer e você pode fazer deliciosos
deliciosos biscoitos. O que não tem pra gostar nisso, certo? Eu preciso de algumas toras pra fazer resina. Então, te digo o seguinte. Se você me trouxer cacau, você pode fazer... Eu vou te dar algum cacau pra você plantar se você me trouxer alguns troncos diferentes. Parece bom? Legal. Próxima quest. Sementes de abóbora. Abóboras. Tem alguma planta mais divertida? Elas são grandes e laranjas e abobrentas. E se você fizer caras... E você pode fazer caras bobas nelas. Você quer crescer algumas delas, não quer? Me traga alguns suprimentos. Algumas flores e coisas, na verdade. E eu vou te dar uma semente para começar toda uma plantação de abóboras. Ok. E por último... Sugarcane. Cana-de-açúcar é super importante e é realmente fácil de crescer. Antes que eu te dê alguma para você começar, você tem que me ajudar com a minha última poção. É fácil. Apenas use seu polegar verde e plante como se você quisesse e nós dois estaremos prontos antes que você saiba. Ok, vamos ver as quests que ela deu. O que, que ela quer? Então, cacau. Ela quer os outros tipos de madeira. Então, eu vou ter que pegar gravetos para pegar os outros tipos de madeira. Encantamento. Ok, depende de determinar os outros. Farmhand. Eu preciso pegar mais Rotten Flesh. Ender Pearl Eye. Ok. Flores, rosas e maçãs. Eu tenho 4, mas eu vou ter que dar isso para você. Ok. Pão. E plantar uma porção de coisas. Ok, então o meu caminho é de volta pra casa. Muito bem, galera. Agora a gente tem um monte de coisa pra fazer. Nesse episódio a gente ficou trocando ideia com um monte de NPCs, pegando um monte de quests, e a gente pegou um monte de objetivos pra fazer. E o tempo passou e já foi 23 minutos. Muito bem. Eu acho que esse episódio foi só de eu conversando com o pessoal. Tá certo. O que é aquilo que spawnou ali na frente? O que é aquilo? O que é? Ah, tá. É pau de memória, porque... Ahá! Eu vou parar o episódio por aqui, até porque... Corre que eu tenho que dormir. Eu vou parar o episódio por aqui. Eu acho que eu posso dormir. E vamos encerrar essa brincadeira por hoje. Aqui, testemunhando o nascer do sol. É isso aí. Só pode medir na esperança. Ok. Então, galera, por enquanto é isso. Até a próxima. Um abraço e fui!